foi aprovada na Assembleia da República com a abstenção da oposição e reforma do processo civil. Os meus amigos iam-me todos dizer, pá, vais desaparecer do ecrã, pá, vais perder a visibilidade. Se me tirarem a televisão, eu saio do palco da televisão daqui a 2 meses ou 3, já ninguém se lembra de mim. Ah, Júlio, vais-me para jogar como profissional. O sonho que nós tínhamos em África era de vir jogar para o Porto. Sou o tipo mais organizado do mundo. Estou? O que é que se queixam mais de mim? Nunca atendo telemóvel. Deu ainda mais boa ser portista em Lisboa, não é? Porque eu ganhava-me sempre. Costumo mesmo dizer que a minha vida é feita 80% de sorte, 20% de mérito. E tive sorte outra vez.